Два корабля і три каміони. Блять, немає. Алло. Привет, Сонечка. Как дела у тебя? Хорошо. Тоже все хорошо. Отыграл. Сейчас идет. Ну, игра идет, сейчас снимаю поспокойнее. Хороший. Я люблю сильно. Тебя услышать хотел просто. Я знаю. Кстати, прикольная фотка. Хорошо? Давай, я люблю. А, ты туда? Давай, внимай, пока.
Не мере. Давай будет. В дырку не проснешь сюда, пожалуйста. Она там проходит. Слушай, а ты как платишь? За полкруга сразу или когда? Как? Да. О, подожди секунду. Tá bom, Luca. Sai. Luca, não vai, caralho! Respeita, cachorro! Luca! Essa canta não esquece de dito. Que o dia foi melhor que a nós, é isso que eu quero. Тошка, я получу сразу всю сумму. Мне осталось там пару пацанов. Хорошо, хорошо. Да, в дырку просунь сюда просто. Ключ там тоже оставь. Что вы не хочете? Выше там, да, заделать. Углы нет, да, да, да. Ага. Она проходит, братан. Спасибо большое. Давай, бой. Ебать. А вот и тим или кем я спросил у жгаду. А вот и тим или кем бразилер. Эй, бразилер.
Passa um jogo aí, nosso pés, Lucas. Não vai, não vai. Já, já, já. Vamos lá. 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 Pois o campo está fixe, não. Está a chover, mas está fixe. Não, pá, não choveu muito. Calma. Vou convidar a boa, o cara vai agora. Vou de mensagem de mandar. Bora, rapaziada. Bora, rapaziada.
Ce te gândi doar, stile? Așteptă casele! Próxima jornada depois. Que é de preto. Ah, sim, da primeira jornada. YouTube, é YouTube. Ah, isso foi no...
Mandioli. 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 Essa posta é de postgotinho, tem um site que pode fazer lance de gol e lance de gol. É Epa! Agora vai ter que pagar. Vai dizer ao final para isso que ele vai. Foda-se, era duas, cara. Era duas, pá. Era duas, ficou. Três com isso. Gol! E agora não filmei o gol, tô botando a minha agora, né? Fonix. Mas vídeo agora inteiro no YouTube. Oh, oh, oh. Não é esse aí não, foi você que puxou a mão e gritou a cerveja fora. Não me faça a culpa, tá bem? Então, o coisa está lá no Urban Soccer, o Anton. O Anton? Não, não está. O Anton não está, eu encontrei com ele no outro dia. Ele está em Tires. Está na Nova Liga, não está? Está, claro, mas não está aqui, nem no Urban, está em Tires. Em Cascais, já. Ele mora ali? Não, ele mora cá, pé daqui. A pasta do gol aqui. Eu moro na Amadora. Olha, água quente lá em cima. Isto é primeiro a acabar. Primeira parte a acabar. Ele пустая, блядь. Все спасибо, как дома еще. Да не, подожди, трое же думал обращаться хочешь. Все, давай. Я сейчас не понял.
Vai o Doc. Botar dentro do chão. Hey, hey, hey!
Não sei o que é que se passa, pô. Mas a depressão está aí? Está, está, deixa eu ver. Olha, os baixos não têm água quente. Olha, aqui também ninguém toma. Ah, os tem bem, tem que ficar no baixo. Já, já, já. Só para testar. Não tem ninguém. Tomi. Peraí, pergunta lá. Não. Não. É assim, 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 tem que te pagar o campeonato, pelo menos paga aí um cigarro. Oh, não é a mim que paga. Ah, então, não faz parte. A mim também, a mim também. Ah, mas... E o outro? Só está no aeroporto? Outro? Não, está só em tiros. O Anton? Sim. O Anton está em tiros. Tiros? É. Tem campo só ele. E quem é que está ali no... Ah, no aeroporto? Ah, é o Maxi... é o Maxime. Tiros, nós nunca fomos jogar tiros. Não, você, acho que vocês não foram porque à final nacional passou lá.
É? Yeah, no final das taças tu, que a gente ganhou, os campeões foram lá jogar. Qual? Não, mas isso, ele começou lá só na época passada. Só aí, ó. Está na segunda parte. Faltam 12 minutos. Está quanto agora? Como? Diz? Tempo? Ah, 5. Dá 4-1. Enganei-me aqui num gol. Está 4-1 e está a marcar o penalti os Sampras. Fica 5-1? Vai ficar 5-1. Em princípio, né? É, pronto.
Что тут так холодно, мама? Давай. Привет. Два лэп. Йо, ты.
Estás aqui? Eu? Pô, não, já devia. Nosso jogo até já devia ter gritado. Já tá na segunda? Estamos à tua espera, mano. Já tá na segunda? Tá, tá a acabar. 5 minutos. Dois,
Como é que é? Tudo bem?